Aí, gente, eu tô aqui hoje, aqui, ó. Me ajudem pra me ganhar essa coisa. Eu quase não ganho nada, mas pelo menos hoje. Dê um grito pra mim aí. Uai, só, eu tava passando por aqui, nem sabia que tinha uma festa, uai, só. Agora me colocaram pra disputar. Mas tem doce aqui, uai? Pô, gente, que isso, né? Eu gosto muito de doce. Ô, ó, minha equipe, ó. Minha equipe, ó. Olha a minha equipe aqui, ó. Bom, eu sou um cabra da cidade, né? Aí tá aqui no meio desse povo. Então, ó, vote neu. Vereador, não é vereador. Vote neu. Eu prometo pra vocês que não vou dividir a cesta, tá? Vou comer tudo porque a saliência tá crescendo. Então aqui, pra falar a verdade, pra encher esse silo tem que ser bastante coisa, né? Viu, Benelfi, quem vai ganhar é ele mesmo, por causa do tamanho da cesta. Parece vai, né? Viu, o Leandro virou só em chapéu, ó. Ô, Leonardo, você é vivo, hein? Quase morreu. Viu, o seguinte... Beijo pra vocês. Boa noite a todos. Que gente, ô louco. Agora que eu vi que eu tô com pé de chinelo, um do outro rapaz do céu, outro bicho feio. Aqui, ó. Então eu quero falar pra vocês me dar uma mão aqui. Eu tô aqui com o meu companheiro. Como é que é o teu nome mesmo? É o meu Danilo, esse que é o Danojo. E quero dizer pra vocês, ajuda eu a ganhar esse troço aí, porque eu nunca ganhei nada, eu só compito. A gente só compete com os outros, a gente nunca ganha. Então eu quero ver se eu ganho essa cesta hoje, pra me levar lá com as crianças, que nunca sobra nada pra gente comprar um dinheirinho, né? Quem falou aí? Que? Daí então a gente tem as criancinhas, sabe? Então, gente, vocês vêem se me ajudam e votem em mim. Sei lá, se vocês quiserem votar, porque eu nunca ganhei nada. Como é que eu falei aquela hora? Gente, obrigado. Eu nunca ganho, só compete, né? Compete. Então tá bom, obrigado a todos. Fique com Deus. Galante a cama. Pediu ajuda aí pra vocês aí, pai. Ajudar o Jeca Tatu. É pra comprar alguma coisa, arrumar o rancho. O rancho tá caindo. Eu tô meio envergonhado, pô. Eu nunca vi tanta gente desse jeito. Me ajuda a comprar ração pro cachorrinho. Eu tenho que caçar alguma coisa aí pra poder manter aí, ó. Peço ajudinha, meu companheiro aí, ó. A correia, tem que gritar com a correia aí, esses outros aqui. A companheirada do rancho. Me ajuda eu, meu cachorrinho. A noite é toda, eu tô meio enxadinho que eu sou mal acostumado, não mato mesmo. Esse aqui é o pitoca,